Patrícia, o Banco do Brasil e a Caixa também já foram proibidos de anunciar em sites com atividades ilegais. Por que isso tem sido um problema recorrente do governo? Esses anúncios em sites, eles são feitos por meio do Google Ads. Então, como é que funciona? Você vai lá, você contrata uma agência de publicidade e essa agência de publicidade vai colocar os seus anúncios em determinados sites. Você, como anunciante, você faz filtros. Então, você fala, olha, eu não quero que anuncie em site de pornografia, em site de criança, e eu quero que foque em tais palavras-chave. Então, você tem de duas uma. Ou o anunciante não está fazendo esse filtro, e deveria, o governo, né? A outra coisa é que você recebe um relatório do Google, dizendo, olha, todos os sites em que você anunciou. Então, assim, eles teriam como ver como é que fazem isso. Então, acho que você tem dois problemas. Um, que é o anunciante, no caso, o governo federal, não estar prestando atenção, né? Ou o Banco do Brasil, ou a Caixa Econômica. E outro é que você tem algum tipo de falha nesse sistema do Google Ads, né? Que acaba, mesmo você usando o filtro, acaba indo um pouco para sites inadequados. Mas se o governo soubesse, de uma forma hipotética, estamos imaginando isso, o que ele ganharia com anunciar em sites com conteúdo considerado ilegal ou inadequado? É que não é só ilegal, né? Por exemplo, você tem alguns dos anúncios, né, que a gente revelou na matéria em maio, alguns dos anúncios eram num site, num canal de YouTube pró-presidente Bolsonaro. Você tinha também no site do senador Flávio Bolsonaro. E você não tinha de políticos da oposição. Então, fica muito difícil a gente saber. Por um lado, eu imagino que eles não devem ter selecionado o site do Jogo do Bicho, que também tinha anúncio lá, ou o site infantil, que não faz nenhum sentido. Mas, de outro lado, tem alguma coisa de veículos muito favoráveis ao governo, como Terça Livre, etc., que também estão veiculando. Então, eu não sei exatamente o quanto que é descuido e o quanto que foi ali feito.